aí, seus mal acabados, tô muito feliz em apresentar aqui para vocês a SHI 175, finalmente, já tá na minha mão, tá na mão! A SHI já tá aqui comigo, já iniciei os testes, primeira impressão é neste momento que a moto só tá com aproximadamente 16 km e eu tô muito feliz. Mas antes eu quero agradecer ao pessoal da Shine Ray do Brasil. Muito obrigado Thomas, muito obrigado equipe do marketing, muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado também à equipe da Mega Motos, um beijo Pablo, Cláudio, todos os mecânicos por deixar a moto zeradinha, belezinha para mim, toda preparada. Eles tiveram todo o carinho para deixar a moto bem equalizada para esse teste, para essa avaliação. E atrasou um pouco, esse mês de dezembro foi complicado para o pessoal lá da Mega Motos, muita moto a ser ativada, muita moto a ser revisada, mês de dezembro é complicado, mas estamos aqui hoje, dia 28 de dezembro, aos 45 do segundo tempo, 28 de dezembro de 2022, estou aqui com essa unidade e eu estou muito feliz. Vou mostrar aqui, fazer um overview da SHI 175, primeiríssimas impressões, galera, primeiríssimas impressões, tá? Porque tirei agora da concessionária e vim aqui pro meu ponto de gravação. Tirei agora, nesse momento, ela só tá com 20 km. Teve o teste da equipe lá e eu rodei, acho que não chega nem a 10 km, rodei muito pouquinho. E vou mostrar alguns detalhes que eu fiquei bem feliz dessa moto. Primeiro, o acabamento, tá? O acabamento dela é bem legal, gostei dos plásticos, a qualidade dos plásticos tá bem legal. Tanque tipo aviação, olha só, já abasteci a moto, ela tem o volume desse tanque aqui, impressiona, 15 litros, um dos maiores da categoria. Painel, tá aqui um painel simples e um painel aí que tem marcador de marcha, combustível, RPM, velocímetro, luzes espia. Os comandos, né? Ela tem aqui pisca-alerta, deixa eu mostrar pra vocês aqui, vou ligar já pra mostrar pra vocês. Pisca-alerta, ó. Tem moto grande aí que nem tem, né? Tá aqui, ó, pisca-alerta. Tem aqui o farol baixo, o farol alto. Deixa eu colocar aqui pra vocês, aqui é o farol alto. E ela é full LED, tá, gente? Não sei se vai dar pra vocês verem, ela tá desligada, por isso que não dá pra ver. Então ela só tá com DRL. Deixa eu ligar a moto já pra mostrar. E ela tem o corta-corrente dela, é diferente, ó. É bem diferente. Farol alto, então ela acende essa aqui, e o farol baixo, ela fica somente com esse canhão aceso, e o DRL, tem DRL legal, galera, tem o DRL, muito legal isso. Freio a disco na dianteira, freio a disco na traseira, tem partida a pedal também, eu gosto, tá, pra moto assim, quebra um galhão. Já vim com bagageiro, né, um suporte para baú, vou colocar já o baú. Na lanterna traseira também LED. Eu nem tirei o papelzinho aqui, ó, tá zerada. Gostei muito, tá? Outra coisa que eu gostei bastante é da ergonomia. O banco é bem confortável e a posição de pilotagem você fica com a perna quase 90 graus, tá? Bem confortável mesmo. Roda 17 na traseira, 19 na dianteira. E aí eu vou rodar agora pra mostrar pra vocês as primeiras impressões, tá, gente? Gostei bem. E, gente, tô feliz, viu? Essa moto aqui veio pra brigar. A Shine Ray veio pra quebrar o pau com as suas concorrentes. E eu vou contar pra vocês agora, on board, que as especificações dessa moto são muito competitivas. Vamos lá? Pessoal, gostei muito da posição de pilotagem. A primeira coisa que me chama a atenção nessa moto aqui é a posição de pilotagem, muito confortável. Muito mesmo. De todas da categoria que eu já testei, ela tem um banco, um dos bancos mais confortáveis e a posição de pilotagem mais confortável.
Outra coisa que me chama a atenção é que ela não é tão alta quanto as suas concorrentes. Eu vou dar exemplo da NK150. A NK150, ela é mais alta, mas sinceramente, gente, não vai atrapalhar em nada, porque eu passei pelo quebra-mola ali e não senti nada arrastando, né? Do tipo, ela não é uma moto tão baixa assim, mas eu falo em comparação às concorrentes, né? As motos que estão aí competindo com ela no mercado. E a exemplo da NK150 da Haoju, que é mais alta do que a SHI 175. Gostei muito da ciclística dela, muito legal. Em relação ao motor, eu não percebi tanta vibração assim. A vibração normal, tá, gente, de qualquer motocicleta dessa categoria. Então não tem nada de anormal na vibração desse motor e da motocicleta em si. Vocês estão percebendo, não sei se vocês estão olhando lá o velocímetro, eu estou alcançando 80 km por hora muito fácil. E ainda estou amaciando essa moto. Gostei do torque dela. Mas vamos falar um pouco das especificações técnicas. Claro que eu vou fazer um review depois de eu rodar com ela, testar no trânsito, testar na via expressa. Vou fazer bastante teste, vou fazer o review completo. Mas vamos adiantar aqui a ficha técnica da Shine Ray SHI 175, a tão aguardada moto para competir aí no mercado com um preço muito competitivo. Essa aqui está custando aqui na Mega Motos R$14.000, R$13.990. Vamos lá. Potência de 14,2 cavalos a 8.000 RPM, 1,4 kgfm de torque a 6.500 RPM. Essa moto pesa 137 kg peso bruto, ou seja, com todos os fluidos, 137 kg. E uma coisa bem interessante, também comparado às suas concorrentes no mercado, é o volume do tanque, 15 litros. Praticamente o maior da categoria, 15 litros, galera. Essa moto é carburada, ela tem pedal de partida e também acionamento elétrico, né? Por CDI. Tem freio a disco nas duas rodas, roda dianteira aro 19, roda traseira aro 17. Gostei bastante, câmbio de 5 velocidades. Sobre as suspensões eu ainda estou avaliando, mas eu vou ter uma noção melhor das suspensões dessa moto depois de rodar mais, né? Freios também não dá pra cravar nada, porque tá muito novinha a moto. Eu acredito que eu tenho que sangrar esse freio traseiro. Ele tá ok, mas eu tenho que pisar bastante, então acho que é uma questão de tirar um pouco de ar do sistema. Mas nada que comprometa. Freio dianteiro tá ok. Tá muito nova, tá, gente? A moto tá com 20, agora tá com 28 km rodados. A Shine Ray promete aí uma velocidade máxima de 110 km por hora no manual. Meu objetivo aqui na cidade não é nem passar de 100. Acho que ela já alcança aqui, eu já tô a 90 km por hora, já tá muito bom. Porque meu uso para essa motocicleta é estritamente urbano, não é para pegar rodovia. Outra coisa bem legal que eu quero enfatizar: carga útil dessa motocicleta. Ela comporta até 150 kg de carga. A média das motos dessa categoria fica nessa faixa, 150 a 160 kg. Então, a SHI 175 também está na faixa. Se você quiser fazer motofrete, mototáxi, claro, dependendo do peso do piloto, vale a pena. Mas, gente, muita atenção, depende do peso do piloto. Se você é um cara que pesa 110, 120 quilos, complica, né? Então depende muito do peso do piloto para fazer motofrete. Agora, mototáxi. Mas motofrete dá para fazer. Ela já vem com bagageiro. Gostei dos comandos. Full LED. Tem pisca-alerta, que muitos de vocês falam, tá aqui o pisca-alerta, ó. Tem essa bolha aqui, ela deflete o vento, tá? Ok. Por enquanto é isso que eu posso falar. Gente, são as primeiras impressões. E outra coisa que eu quero falar pra vocês, que eu já
percebo é que esse painel ele é muito deitado, ele podia ser um pouco mais inclinado para o piloto, para facilitar a visualização. Não tem nada demais também, tá? Velocímetro, RPM, luzes espia, marcador de marcha, tem marcador de combustível aqui do lado. Depois eu vou mostrar tudo isso em detalhes para você vocês num outro vídeo. Mas eu percebo também, lembrando, essa moto está maciando ainda. Quando chega aos 100, ela já começa a... o motor já começa a gritar um pouquinho. Vibração da moto é dentro do... da tolerância mesmo, como eu falei anteriormente. Ciclística muito boa. E eu gostei também, preciso reforçar, o acabamento dos plásticos. Gostei. Não vi... um acabamento ruim, cheio de rebarba, nada disso, tá? Pelo menos as primeiras... a primeira impressão que eu tive é que o acabamento tá bem legal. Ela vem com a sanfoninha, né, na bengala, que é o guarda-pó. Já percebi aqui que o... eu falei que o retrovisor não saiu do lugar, mas... já percebi que ele saiu aqui agora. Saiu um pouquinho com o vento, então talvez... eu não sei se ele tem algum ajuste, mas vou ficar atento aqui, porque se ele não tiver ajuste, realmente vai ser um ponto negativo. Pelo menos nos primeiros quilômetros, esses primeiros 20 quilômetros que eu rodei, ele não saiu do lugar, mas agora eu percebi que saiu do lugar, com um pouco mais de velocidade e vento, né? Bora ver, vou avaliar. Mas eu gostei do acabamento da moto. Por 14 mil reais, você tem uma moto full LED com um acabamento interessante, tanque de 15 litros, tendo uma autonomia bem legal, prometendo entregar economia de combustível, sendo que você vai poder trabalhar com essa moto. Então eu acho que é uma moto bem justa, bem honesta para quem quer trabalhar. Obviamente que ela não vai ter o mesmo acabamento de uma moto mais cara, mas pelo que eu tô vendo aqui, pelo que a Shinerai tá oferecendo por 14 mil reais, tá muito legal. Uma coisa que eu sempre observo nas motos da Shinerai, principalmente essas motos como a Worker, que eu tenho uma observação muito forte em relação aos comandos. Eu gostei do comando dessa moto. Podia se colocar até mesmo esse comando lá na Workerzinha. Achei bem legal. E vamos nessa, tá, pessoal? Vou fazer teste, vou colocar o baú nela, principalmente para fazer o uso diário, para ir no mercado, para resolver coisa, para ir no cliente. Eu quero testar bastante junto com a Worker 125, tá? Vou continuar fazendo teste com essas duas motos aqui, rodando na Via Expressa. Essa via que eu rodo é uma via de 80 km por hora, rodando na cidade, pegando engarrafamento, mostrando também as médias de consumo para a gente avaliar a eficiência energética. E é isso aí. Tá bom, gente? Fazer também teste noturno para vocês perceberem aí a eficiência desse bloco ótico. E é isso aí, tá bom? Muito obrigado, acompanhem os testes. Eu quero agradecer novamente a Shine Ray do Brasil por me dar essa oportunidade de fazer o teste nessa SHI 175 e também a Mega Motos, tá? Se vocês quiserem mais informações em como adquirir essa moto, que ela está custando agora, nesse momento, estou gravando no dia 28 de dezembro de 2022, 14 mil reais na Mega Motos, tá? Se vocês quiserem mais informações, eu vou deixar aqui na descrição o contato da Mega Motos, tá certo? Um beijo e até a próxima, valeu! E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.